Lá vamos nós para o segundo tempo de jogo. É. Parece que tem alguém querendo mostrar que o negócio dele não é só balançar o capim, não. É isso? Ele vem aqui para trás, não é não? Di Maria. É muito legal no futebol de hoje marcar mais à frente, como o time está fazendo muito bem. Racinda, ele parece um lutador de vale tudo, vai passando no meio de todo mundo. Boa, boa, muito boa a interceptação. Salvou o time na hora certa. David. Van de Vier. David. Bateu pra frente. Passe rasteirinho. Beleza! Benzema marcou um golaço. Bem o amor dos meus filhinhos. Que começo do segundo tempo. Corta, coruja. Corta, coruja. Que clássico. Saiu o primeiro zero do placar. 1-0. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. A cada 100 oportunidades ele marca uma 103. Essa ele tentou mandar lá pra frente. Piriqueta, essa bola foi lá pra frente. Marco Verratti, Cavani, Di Maria. Olha como a bola chegou redondinho. Marco Verratti, chegando no nível de bola. Espeta, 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 espeta. O que é isso, professor? Vai pra cima dele. Defesaço no puro reflexo. Esquisita pro goleiro, hein? Cristiano Ronaldo. Olha lá no cronômetro. 15 minutos do segundo tempo. Oscar. Tentou uma enfiada de bola ali, mas ela acabou parando no... A ideia foi ótima. A visão do jogo também. Só faltou acertar o passe. Maxwell. David. Di Maria. Cavani. David. Van de Vier. Benzema. David. Maxwell. Para variar, eu vou falar algo que é básico, mas que está acontecendo. Com esse placar, o time tem que adiantar um pouquinho a marcação e pressionar para ter essa bola. Olhar o adversário jogar, vai adiantar para quê? Thiago Mota. Olha que lançamento que ele fez. Di Maria. Thiago Mota. Van de Vier. Maxwell. Thiago Mota. Marco Verratti. Maxwell.
tinha um chute forte para frente. Fez o passe por entre os zagueiros. Toda vez o goleirão arrepiado para não sair. Meteu a testa nela. Dois gols, foi importante aumentar. Que jogadinha bem ensaiada, golaço. Essa é cabeçada de manual de procedimento. Olha como ele sobe com estilo e categoria ao mesmo tempo. Agora são dois de um lado e nada do outro. Tem aquela bobagem de dizer que 2-0 é um placar perigoso. 1-0 é mais perigoso, né? Agora é só ficar esperto. Ivanovic. Oscar. Opa! Que bela bola pelo alto, hein, Marão? David. Marco Verratti. Thiago Mota, Thiago Silva, despachou lá pra frente. Se essa bola passa, ia arrepiar o verugo ali atrás. A tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo menos. Thiago Mota, Axwell, bateu pra frente. Di Maria, essa bola enfiada por baixo. A molecada mudou. Era pra estar 3-0. Ele poderia ter matado o confronto agora. Depois vai ter gente querendo matá-lo. E sabendo que você, meu filho, sabe fazer melhor que isso, não sabe? Ele errou dessa vez, mas vale a pena ver um tempo. Axwell. Marco Verratti. Di Maria. Recebe, quando recebe, levanta a cabeça, professor. A bola sobrou e ele marcou. Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa para explicar também. Placar 3-0. Axwell. Di Maria. Muito bem a defesa agora. Ele apalançou. Gol. O jogo está definido, eles não perdoam não. Estão me sacando mesmo.
falando. Esse gol foi do estilo. Esse terceiro gol foi feito do estilo. Gol atrás do outro. Um jogo para ele não esquecer, o torcedor também não. Agora são eles que vão ter que arrumar a rapadura aí. Lampard. Oscar. David. Cristiano Ronaldo. Ih, olha lá o que aconteceu. E o relógio não para. 40 minutos. David. Thiago Mota. Marco Verratti. Thiago Mota. David. Marco Verratti. David. Maravilha de bola para ele. Futebol é um esporte coletivo, mas tem um cara que pode decidir sozinho no jogo, é ele. Acabou o fim do jogo. É, jogando desse jeito, só tinha que tomar esse vareio mesmo. Esse é o jogo que qualquer um gosta de jogar e qualquer torcedor gosta de ver. Ainda mais nós, jornalistas, ficamos muito felizes quando a gente tem o privilégio de ver uma partida como essa. Chegamos ao fim da nossa transmissão. Evidentemente, quero agradecer aqui ao meu amigo Mauro Betti, que esteve aqui conosco durante toda a tarde.